Segundo dia, não está ensolarado. Tá tudo tão legal. Este é o nosso corredor, o corredor das meninas da vila. Não, é da Maria Peniel. Ninguém quis ficar conosco, olha os quartos, super sem ninguém. O quarto 4, não sei porque é tão especial para a Letícia. Este é o quarto 4. Cadê o resto do pessoal? Gente, esse corredor à noite, ele fica muito assombrado. Então a gente tem que dormir muito cedo. Ah!